Meu corre é dobrado, a gente vai atrás, fazer acontecer. Sei que sou capaz, no primeiro emprego, universidades, sempre criando oportunidades. Pra crescer, construir é a chave, transformar sonho em realidade. Nasci pra vencer, nasci pra brilhar, com mais futuro será de verdade. Não tem seca que me pare, não tem luta que eu não vença. É só ter minha chance, que eu faço a diferença. Os meus sonhos são gigantes, lutar é minha essência. Eu sou filho da Bahia, juventude é potência. Mudando o presente, fazendo a minha história. Enxergo lá na frente, que o futuro é agora. Criar o futuro, fazer o presente. Sou juventude, pelo junto vamos em frente. Criar o futuro, fazer o presente. Bahia, governo presente, futuro pra gente. Tá aí então a palavra do Santiago Arias, ele já tá até projetando no finalzinho, ele projetando o ano que vem, quem sabe melhor, e ele se diz adaptado, falou também da questão de defender a seleção colombiana, do empenho de jogar pelo Bahia, e uma coisa que me chamou muita atenção, e aí a gente pode fazer um paralelo, que é o seguinte, quando ele cita a questão de abraçar o Luciano Rodrigues, não só ele, como De Pena, como Cuesta, e a gente pode recapitular, voltar a mais de um ano, e talvez isso tenha faltado com o Chaves, né? Que também foi a primeira saída dele do país de origem, primeiro time fora do país que ele nasceu e tal. E talvez tenha faltado isso, faltado um pouco dessa experiência desses jogadores que entendessem um pouco mais o momento do Chaves. Eu não sei se foi isso que aconteceu, mas eu consegui fazer esse paralelo em relação ao Santi Arias, ou ao Luciano Rodrigues e também ao Chaves. Não sei se você concorda comigo, Bia. Não, eu concordo e acho que realmente faltou um pouco disso, né? A gente... Eu acho que o Grupo City jamais iria atrás de um jogador que não visse potencial. Porque por mais que o torcedor reclame, né, da questão do esporte, são belíssimos achados do ano passado para cá, né? Passada a primeira temporada, enfim. Acho que foi uma temporada de 2023 de realmente de adaptação. E eu também concordo que foi uma pena... Eu gostaria de ver o Chaves nesse ano no Bahia. Eu acho que ele poderia render um pouco mais. Faltou esse empenho de alguns jogadores mais, né, velhos, mais, digamos, experientes, né, do elenco do Bahia com ele. Faltou, às vezes eu acho que faltou também o querer dele, né, porque não adianta também ter só ajuda. O jogador precisa querer, a pessoa precisa querer ser ajudada, mas e também da, eu acho que da comissão técnica um pouco mais de cuidado, né, um pouco mais de empenho para o jogador poder desenvolver melhor o seu futebol, né? Querendo ou não, o que está tendo com o Lúcio, né, esse cuidado todo, acho que também é fruto do que faltou com o Chaves. Eu acho que Chaves serviu de exemplo do que o Bahia não pode fazer, não pode repetir mais, né, esse tratamento, essa falta de cuidado que teve com o jogador. A gente sabe que teve a psicóloga agindo com o Chaves, né? A gente foi, isso foi divulgado, esse momento vazou nas redes sociais, né, dela batendo um papinho com ele ali no cantinho, mas acho que já, o estrago já tinha sido feito, né, o estrago psicológico, digamos assim. E foi numa hora que não tinha mais jeito, né? E a única saída que ele viu foi realmente ser transferido. Enfim, uma pena. Eu acho que ele tem ainda muito a desenvolver, tanto que está tendo destaque lá na Ligue 1, né? E é isso, Marquinhos. É uma pena esperar que isso não aconteça novamente, né? Que com o Lúcio seja diferente, com os outros talentos que o Bahia possa adquirir no futuro seja diferente também. É isso aí. Lembrando que o Extracampo é um oferecimento do Sojuves. É o presente e criar futuro. Sojuves é fazer o presente e criar o futuro. Bahia, governo presente, futuro pra gente.
Você citou, Bia, a questão do ano passado e tem um agravante, né? Porque talvez, e aí a gente vai criar um paralelo, que o Renato Paiva, por já ter trabalhado com o Chaves, não tivesse cuidado todo de que era um garoto que saiu do país, e sim como continuidade do trabalho que eles tiveram lá no Independiente Del Valle. Então talvez tenha acontecido isso, e isso pode ter acentuado ainda mais essa questão do Chaves, porque poderia estar cobrando o mesmo desempenho que ele teve lá no Independiente Del Valle, na época em que o Renato Paiva foi o seu treinador. Meu corre é dobrado, a gente vai atrás, fazer acontecer. Sei que sou capaz, no primeiro emprego, universidades, sempre criando oportunidades. Pra crescer, construir é a chave, transformar sonho em realidade. Nasci pra vencer, nasci pra brilhar, com mais futuro será de verdade. Não tem seca que me pare, não tem luta que eu não vença. É só ter minha chance, que eu faço a diferença. Os meus sonhos são gigantes, lutar é minha essência. Eu sou filho da Bahia, juventudes é potência. Mudando presente, fazendo a minha história. Enxergo lá na frente que o futuro é agora. Criar o futuro, fazer o presente. Sou juros, tamo junto, vamos em frente. Criar o futuro, fazer o presente. Sou juros, tamo junto, vamos em frente. Bahia, governo presente, futuro pra gente.